Jarbas Barbosa ocupa um novo cargo na Organização Pan-Americana de Saúde. Sérgio Petrilli é homenageado. Últimas informações do Fórum Healthcare Business e... as últimas novidades da SAR 2019. Está no ar o Direto da Redação. A Organização Pan-Americana de Saúde tem um novo vice-diretor, Jarbas Barbosa da Silva. Ele foi nomeado para o cargo nesta semana. O brasileiro será responsável pela supervisão dos programas de cooperação técnica que a entidade mantém com seus 35 países membros. Entre os importantes cargos assumidos por Jarbas Barbosa está o de diretor-presidente da Agência Nacional de Vigilância Sanitária do Brasil, a Anvisa. Bom, e na próxima segunda-feira, Sérgio Petrilli, superintendente médico e um dos fundadores do GRAAC, receberá o 9º Prêmio Otávio Frias de Oliveira, na categoria Personalidade de Destaque em Oncologia. Tudo isso por sua importante trajetória como empreendedor social em benefício das crianças e adolescentes com câncer. O prêmio visa reconhecer e estimular contribuições de pesquisadores e profissionais brasileiros que atuam na prevenção e tratamento do câncer. O Direto da Redação de hoje também traz as principais informações sobre o Fórum Healthcare Business 2018, realizado pelo Grupo Mídia. A temática deste ano é Em Busca do Tempo Perdido, a gestão do tempo e a produtividade na saúde. Bom, o evento acontece entre os dias 21 e 23 de setembro no Casa Grande Hotel Resort Spa, na cidade do Guarujá, São Paulo. Entre os speakers confirmados está a PhD em Química em Harvard e eleita Personalidade 2017 pelo jornal O Globo, Joana Dark Félix. Além dela, vamos ter também Walter Longo, ex-presidente do Grupo Abril, Giovanni Guiducelli, vice-presidente do Instituto Coalizão. Também teremos debates que contará com a participação de Roberto Samenezes, Mário Vrandesic, entre outros nomes da nossa comunidade da saúde. Para saber mais sobre este evento, entre em contato conosco pelo e-mail que está aqui abaixo ou então acompanhe as nossas redes sociais e os nossos sites fomentados diariamente com as notícias do fórum. E para falar de SARRI, estou aqui com o meu colega Clivonei Roberto. Clivonei, quais são as novidades da SARRI, South America Health Exhibition, para 2019? Olá, Carla. A SARRI 2019 está repleta de novidades. O evento vai trazer, por exemplo, novas atividades como os programas comprador e também o programa de visitas guiadas. Além disso, o evento vai ser muito mais intenso no que diz respeito à programação de conteúdo. Teremos mais de 20 fóruns ao longo dos 3 dias de evento. Vamos realizar, inclusive, para já marcar a abertura dos trabalhos de organização dos fóruns de 2019, um jantar que acontecerá ainda no decorrer de agosto, né? Nesse jantar nós teremos todos os membros, os integrantes dos comitês, cada comitê este liderado por um presidente. Esses comitês vão se reunir em São Paulo em um jantar em que vão traçar várias estratégias exatamente visando a melhor oferta de conteúdos na programação da SARRI 2019. Lembrando que a SARRI já tem data marcada. Acontecerá em março do ano que vem, de 12 a 14 de março. Bom, Direto da Redação fica por aqui. Agradeço a participação do meu querido colega Clivonei nesse Direto da Redação. Desejo a todos um ótimo final de semana e até a próxima. Vamos trazer um programa... Otávio Frias... E para falar sobre a SARRI, estou aqui com o meu colega Clovo.